今日は色の話をします。黄色とブルーの話をします。日本には、幸せの黄色いハンカチという映画がありますね。高倉健が主演で、でこれは高倉健が出所して帰ってきた時に前の恋人が受け入れるかどうかの話ですね。でその前の恋人が受け入れるかどうかの印として、もし受け入れるならば屋根に黄色いハンカチを掲げとくということでしたね。で、高倉健が出所して、その前の恋人のところ、倍賞千恵子ですけど、そこに、倍賞千恵子さんですけど、そこに、向かった時に家の屋根が黄色いハンカチで飾り立てられてるんですね。でそこで彼も感動するわけですけど、見てる人たちもみんな、その映画を見てる人たちもみんな感動するわけですね。でその話をブラジル人に話したら、黄色はブラジルではなんか不幸せの色だよねって、アマレロコールドディスゴーストって言わないって言うんですね。まあそうかもしれないけれどって言って、まあそれはそれで済んだわけですけど、ああどうしてそうなんだろうねって、ブラジルでは黄色が不幸せの色なんだろうねって、ソフィザマレロとも言うでしょって、ほんとね、苦笑いの意味よねって、ああそれはアマレロってもしかして黄色人種が苦笑いをするからじゃない？中国人とか日本人は決まりが悪い時、相手の不幸をどうやって慰めていいかわからない時に、そういう複雑な微笑み方をするというデータがありますよね。だからそういう言葉が生じたのかなっていう人がいます。私もそう思ってましたね。ところが語源辞典を調べますと、アマレロはアマーロという言葉の縮小語なんですね。でアマーロというのは苦いという意味で、でも今はもうほとんど使われてない古語に近いものですが、そうなるとアマーロは苦いからアマレロは苦いですね、やっぱりね。だからソフィザマレロは苦笑いそのものなんですね。そうしましたら、まあ、黄色人種だけが苦笑いをするというわけでなく、ポルトガル人も欧米人もするということですね。一つ分かって嬉しかったです。あとは今度はブルーの話をします。日本は今、日本人は今、英語圏の影響を受けてるのか、ブルーっていうとなんか憂鬱という意味を持つことがありますね。英語では I'm blue っていうと私は憂鬱、日本人も今日はブルーになっちゃったっていうと、もうなんか憂鬱になっちゃったって意味ですよね。ところがブラジルはアズーブルーっていうとすごい晴れやかな気分になったって意味になるんですね。でどうって最近どうってトドアズーっていうと全てよし順風満帆っていう意味なんですね。でそれをポルトガル人に話したら、彼らはポルトガルにはそんな言い方ないわよって言うんですね。で私、そうか、ポルトガルは北半球だからブラジルのように南半球の空がいっぱいあってブルーが晴れやかな、そういう空がないんだ、かわいそうにと言って彼らを冷やかしてあげます。ごめんなさい。それではポルトガル語に訳します。Vou passar para o português. Hoje vou falar de cores. Vou falar do amarelo e do azul. Primeiro vou falar do amarelo. No Japão existe um filme intitulado Lenços Amarelos da Felicidade. E os atores são Takakura Ken e Baisho Chieko. E é uma historinha assim. O Takakura Ken cumpre alguns anos de prisão e existia um trato entre ele
e ela, que era o seguinte: se ela o aceitasse de novo como companheiro, ela estaria com o telhado enfeitado de bandeirinha amarela. E ele então sai da prisão e vai até a casa dela e vê a casa enfeitada, quer dizer, o telhado todo enfeitado de uma porção de bandeirinhas amarelas, né? Lenços amarelos. E daí ele fica todo feliz e fica emocionado. E a gente que está vendo o filme também fica bem emocionada, né? E eu estava contando isso para um brasileiro, aí um brasileiro disse: é, mas amarelo? Amarelo é cor do desgosto, não é não? Para nós. Quer dizer, é, existe essa palavra, né? Por que será, né? Existe também sorriso amarelo, que não é uma coisa muito boa. É, pois é. Então, quer dizer, o sorriso amarelo, por que será sorriso amarelo, né? É, talvez seja porque as pessoas da raça amarela, quer dizer, os chineses e os japoneses, têm esse tipo de sorriso diante de situações tristes. Por quê? Eles ficam sem saber como consolar a pessoa que está triste e ficam constrangidos e ficam sorrindo dessa maneira, né? Então, vai ver que é por isso, né? Por causa desses dados que apareceu a expressão sorriso amarelo, né? Mas, pensando bem, quer dizer, consultando o dicionário, fui ver que amarelo é diminutivo de amaro, né? E ainda existe em português. É uma palavra já arcaica e desusada, mas existe. E amaro, então, quer dizer amargo, e amarelo é amarguinho, né? Então, sorriso amarelo é justamente o nigawarai que os japoneses usam. É um sorriso meio amargo. É sorriso misturado de tristeza, né? Então, isso quer dizer que, então, quem tem esse tipo de sorriso não são só o povo da raça amarela, mas sim também os portugueses, né? Então, foi bom eu ter verificado isso aí. Fiquei sabendo de mais alguma coisinha, né? Agora eu vou falar do azul. O azul, é, por exemplo, na língua inglesa, quando alguém diz I'm blue, é porque ele está no baixo astral, né? E os japoneses também parece que pegaram esse tipo de mania, dizer que eu aburu nano yo, aburu ni nachatta no yo, quer dizer, eu fiquei meio sem graça, fiquei no baixo astral. Ah, mas no Brasil não, a gente fala azul, azul é o nosso céu azul, né? Até na bandeira brasileira tem, né? É o azul brilhante do hemisfério sul, não é? E então a gente, como é que vão as coisas? A gente fala tudo azul, né? Quer dizer que tá tudo bem. E eu contei isso para os portugueses, aí uma portuguesa disse: ah, em Portugal não temos essa expressão. Ah, é? Vai ver que é porque Portugal fica no hemisfério norte e o céu não é tão azulado e tão brilhante como no hemisfério sul. Coitadinhos, eu brinco com eles. Desculpe, meus portugueses. Tá? Tchau.